Olá e sejam muito bem-vindos. Eu sou o Aki, galera. Bem-vindos de volta a Hearts of Iron 4 aqui jogando com o Brasil, mas que é um prazer ter vocês comigo. Vamos continuar a nossa campanha, a nossa justificativa aqui contra o Paraguai. Já está pronta. It's time to declare war, certo? A ah, única coisa ruim, galera. Eu tava dando uma olhada aqui, eu não tenho pontos de poder político suficiente. Tem um pouquinho aqui, só 42, 46, na verdade, né? Eu precisava começar algumas justificativas aqui. Ah, inclusive, eu tava pensando em quem justificar, certo? Ah, nós podemos ter... Uh, Gostei. A Argentina aqui tá com. Ela tá com cara de 30% mais caro, tá vendo? o justificar bem interessante, na real. Deixa eu ver você. Você tá com cara. Você não tem nada. Okay. Ah, o que, que acontece, né? Nós podemos fazer algumas justificativas diferentes aqui. Eu posso justificar na Argentina e tentar passar o carro nela. Uh, e no Chile, certo? Então a Argentina aqui vai ser o grande bloco que vai estar segurando. Uma vez que ela capitule, a gente consegue entrar no Chile. Uh, eu acho que essa, essa, essa estratégia é bem viável. Ou eu poderia também tentar justificar de uma vez por todas na Bolívia e na Argentina, né? Depois o Chile também ficaria fácil. Contudo, a Bolívia, galera, essa região aqui da Bolívia, não é uma região tão fácil de se invadir, não, tá? Então a gente tem que tomar cuidado com isso. A Argentina também não vai ser uma região fácil de invadir. Eu tenho alguma estratégia aqui bolada. Pensada, pelo menos, para conseguir fazer. Uh, para conseguir. Capturar essa Argentina aqui. Que inclusive tá bem forte, eu diria, né? Deixa eu ver uma coisa aqui. Será que eu já tenho. Tá, beleza, ok. Uh, então. O que fazer? What to do, what to do? Eu sinceramente acho que justificar Argentina e Bolívia talvez seja um pouco mais fácil. Só que meu, minha amplitude de combate vai ficar muito ampla, né? Talvez eu não consiga colocar exército em todas. Todas as províncias que são necessárias. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 regimentos, galera. Que eu preciso pra ampliar, pra cobrir toda essa área aqui, né? Não sei se é a melhor ideia, pra ser muito sincero. Eu acho, galera, que nós vamos justificar na Argentina e depois no Chile, tá? Eu acho que esses dois aqui é melhor. Apesar do Chile ser um pouco mais forte, eu acho que isso aqui vai valer um pouco mais a pena. Deixa eu ver, eu preciso de 55 pontos aqui e mais ou menos 55 pontos pra esse aqui. Eu preciso de 105 pontos de poder político, então a gente vai justificar daqui 50, daqui... Bom, a gente precisa dos pontos de poder político pra fazer isso, né? o que eu tô pesquisando aqui, força em armamento, legal Eu vou dar uma segurada, né, justamente pra juntar os pontos de poder político E a gente conseguir justificar nos dois, beleza, galera? Beleza, né? Então, vamos declarar nossa guerra aqui, Quem? Okay? Guerra declarada com sucesso Eu esqueci de fazer uma coisinha aqui e. Tamba, não consigo Perfeito, eu queria clicar exatamente nessas cavalarias aqui Cara, eu vou manter essas cavalarias Eu ia trocar, não, eu vou trocar, vou trocar, vou trocar, vou trocar. Vou trocar, galera. Vamos colocar aqui 12 WIT com suporte, tá? Por quê? Ah, eu não sei se vocês. Ah, e outra coisa também. Eu vou dar deployment em algumas unidades aqui, 12 WIT com suporte. Você vem pra cá, por favor. Eu dou deployment nesses caras e daí já tira tudo aqui. Por quê, galera? Ah, eu não sei se vocês se lembram de eu comentar, né? Mas você precisa dessa. dessa dessas unidades, né? Você precisa dessa diferença de unidades aqui. Você precisa ter 15 WIT, mas você precisa também ter 12, né? Ah, isso eu comentei. Lá, deixa eu colocar esses caras aqui que vai ser com suporte eventualmente. Tá ótimo, tranquilo. Deixa eu ativar isso aqui. Deixa esses caras invadirem uh, vocês, inclusive. Ah não, você já tá indo pra cá, né? Por favor, faça isso. Tem uma unidade ali, tranquilo. Pode fazer isso, isso e isso. Vou ver outro cara aqui. E você que tá voltando, não faça isso, faça isso. Isso, perfeito. ela uh, Aqui a gente tem que empurrar mesmo, né? Precisava empurrar, pra ser sincero. É tudo bem, você faz isso, isso. Isso, isso. Ok. Também esses caras estão atacando. Perfeito, né? Paraguai, em teoria, não é para ser uma força complicada de se derrubar, não, galera. É pra ser uma força um pouco mais tranquila. para se derrubar, tá? Sem produção de equipamento, o que? Caça, né? Caça não interessa. Ninguém usa caça hoje em dia? Deixa eu invadir esse lugar aqui de uma vez por todas. Continua forçando a barra ali. Recall. Boa. Eu preciso urgentemente de polícia militar, por favor. Ah, outra coisa que seria interessante é começar a colocar o recon aqui. Ah, eu não quero nenhum desses. Eu não quero nem com camburão, nem destacamento normal. Não, não, não. Vamos segurar. Eu quero colocar o recon já com os nossos carrinhos, né? Importante a gente já ter os carrinhos aqui. Ah, não. Você vem pra cá e pra cá. Vai. Amplia a amplitude aqui pra gente. Ah, em teoria, galera, isso aqui é uma batalha que deveria ser fácil, né? É uma batalha que deveria ser tranquila. Perfeito. Pronto, ok. Ah, conseguimos pegar esses caras de uma vez por todas. Caras pegados de uma vez por todas. E agora é hora de fazer fronte aqui na Argentina, certo, galera? Certo, né? Ah, e essa fronte aqui na Argentina, nós vamos primeiro atacar nessa direção, pegando a capital, certo? E depois nós vamos atacar nessa direção aqui. Pra fazer um bloqueio lá contra o Chile, certo? Certo, né, galera? Beleza. Ok. Outra coisa que nós vamos precisar vai ser de uma invasão naval. Senão a gente não consegue quebrar a Argentina, não. Vamos dar uma segurada aqui. 55 pontos. A gente tem que esperar um pouquinho. Deixa eu fazer as invasões aqui. Geralmente eu não mostro essa parte, tá? Hoje eu vou mostrar pra vocês, galera. Como é que o Aka faz, né? Como é que o ACA apronta essa invasão naval aqui? Inclusive, eu posso invadir aqui de um Montevideo. Gostei, gostei, gostei. Ah, vamos lá. Eu quero criar uma invasão daqui. Até cara, invadir direto na capital nem sempre é uma boa ideia, tá? Então a gente vai invadir ali aqui, aqui, uma, duas invadir pra cá, três, quatro, cinco. Seis. Sete, 8, 9, 10. Perfeito? Perfeito, né, galera. Então a invasão naval vai ser essa aqui. A gente vai invadir um monte de território assim de uma vez, certo? Agora o que eu tenho que fazer? Eu tenho que pegar 10 unidades aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Essas unidades aqui, eu vou tirar elas do. De um, eu vou. Ah, tirar o destaque delas ali, né, de onde elas estão, remover elas daqui, tanto que só tem 14 divisões aqui agora, tá vendo? Ah, então, uma dessas divisões vai entrar aqui, a outra divisão vai entrar aqui, a outra divisão vai entrar nessa outra invasão, essa outra divisão vai invadir do outro lado. Vamos lá, vamos continuar aqui. Essa outra divisão vai invadir aqui, essa outra divisão vai invadir aqui, essa aqui vai invadir aqui, essa aqui vai invadir aqui... Essa aqui, aqui E essa aqui, não menos importante eu invadir aqui, pronto, quem okay. Feito os planos, né Feito os planos aí que a gente precisava ah, Deixa eu juntar os pontos de poder político aqui Pra gente conseguir justificar, mas legal, né Lado bom, a gente não tá devendo mais equipamento de infantaria Como eu disse para vocês Uma das melhores maneiras de conseguir Equipamento de infantaria no início do jogo É fazer isso que eu acabei de fazer É conquistar territórios menores, tá eu já fiz isso algumas vezes na, nossa, na minha, na, Nas minhas campanhas vocês podem dar uma olhada aí na minha série com El Salvador, ou então a minha série com Cuba. Uh, deixa eu ver uma outra série que eu também usei bastante disso. Uh, com Honduras, talvez. Com El Salvador eu tenho certeza, com Cuba eu tenho certeza. Uh, a minha série com a República Dominicana eu não me lembro exatamente como foi. Uh, série com Haiti, pode dar uma olhada. A série com Haiti eu fiz a mesma coisa. Hum, Costa Rica eu fiz a mesma coisa. Então. Tem um monte de nação aqui da América Central que eu joguei tá? justamente utilizando essa ideia, né? A minha, a minha série formando o Império Mongol, né? Tem algumas séries aí, mas aqui deu certo eu também uh, utilizei dessa estratégia. Não só, tem outras estratégias no meio, né? O Império Mongol é um pouco mais complicado de se fazer, mas também é um negócio que vale a pena dar uma olhada, tá? Deixa eu ver como é que tá a entrega de supply aqui. Não das melhores, né, galera? Uma das melhores, adoraria mudar isso aqui para carrinhos, mas eu não tenho. Eu preciso de trens também, né? Eu só tenho 11 em reserva, eu deveria estar usando 12, né? Daqui a pouco a gente vai ter mais trens aí, eu espero. Uh, estou começando a produzir caminhões. Eu acabei de ver isso aqui. Isso me deixa feliz, deixa eu até ver aqui. De fato, galera, olha lá. Estamos produzindo caminhão. Nossa Senhora, Estamos tá um insano o negócio. Uh, eu já estou com 104 pontos. Deixa eu fazer as justificativas. Primeiro na Argentina. Justifica aqui que tá pouco. 265 dias, 53 pontos, ok. Vamos justificar aqui também no Chile, né? Oh, God. Faltou um pouquinho. Era 295 dias no Chile. 59 pontos. Ok. Ah, em teoria, era para dar justificativa agora. Vamos lá. Justifica, ok. Tanto faz. Em Santiago, porque é mais legal. Então, faz as duas justificativas aqui. Por que eu posso fazer essas justificativas, galera? Bom, como eu estou na América, né? Apesar de eu estar acima de 20 pontos aqui de, o uh, é ruim. É a resistência subindo, galera. Olha só, tá vendo? A resistência subindo aqui parou em 25, então tá legal. Essas aqui tá em 8%, mas tá subindo. Eu vou deixar tudo com fiscalização civil para a gente subir a complacência desses lugares o mais rápido possível. Eu preciso muito, assim, urgentemente terminar de pesquisar aqui nossos carrinhos. Pra começar a colocar eles, eu preciso também de polícia militar. São duas coisas que ajudam demais na supressão, né? Lembrando que a nossa polícia militar tá aqui. Ah, nesses lugares aqui eu vou colocar cavalinhos depois, pra gente ter um pouquinho de blindagem. Tendo um pouquinho de blindagem, esses caras já não perfuram ah, mais nada. Perfeito, né? Ah, legal, poderia ir com militarismo, não é ruim. Da experiência de exército, etc, etc, etc. É interessante. Mas eu vou com armas secretas. para pegar os bônus de mais pesquisa, tá bom? Então, com esse cara aqui agora, nós vamos fazer mais pesquisas tô fazendo equipamento de infantaria nível 2, e é decente. A gente precisa comprar mais um pouquinho de aço desse cara. Aí deixa eu ver quem não, não tá chegando aço para quem exatamente. O comboio. Não, eu já estou sem aço até mesmo para os equipamentos de infantaria. Isso é bem ruim. De fato, a gente vai ter que comprar aço aqui agora, galera. Vamos comprar mais uma unidade de aço do, do dos Estados Unidos aqui. Pediu, né? Olha lá, tá com três aços excedentes agora. Vamos dar uma olhada como é que tá a produção. A produção agora melhorou, tá vendo? Foi de 9 para 11.3, alguma coisa assim, né? Só de eu ter aço aqui. Então. Uh, deixa o aço aí, né? Deixa o aço aí. Deixa o aço acontecendo. Uh, isso aqui tá errado, né? Isso aqui tá errado. Isso aqui deveria estar tá assim. Pronto. Agora sim, agora tá correto. WTF? É porque às vezes eu tenho dois, às vezes eu tenho um, é isso? Interessante, tá bom. vou fazer os cascos submarino aí. Casco submarino eu não vou abrir mão, não. Casco de submarino, eu não vou abrir mão, galera. Legal, né? Porque agora... Bom, preciso de mais divisões aqui. Pelo menos... Oh, fiz uma. Ah, agora nós temos equipamento de infantaria, galera. Isso é muito legal, né? Tá bom. Equipamento de infantaria pesquisado. Eu poderia tentar subir mais um pouquinho aqui nos níveis de equipamento de infantaria. Não é uma má ideia. Contudo... Ah, não. As pesquisas aqui estão em dia. As pesquisas de pesquisa. Legal. Vamos com mais edificação aqui pra gente edificar mais rápido. Aumentando... Continuar a aumentar a nossa produção aqui. Essas duas coisas aqui são, assim... Insanamente necessárias pra gente. Quantas fábricas eu tenho aqui? Eu tenho uma fábrica, uma fucking fábrica aqui. Vou colocar isso aqui. Eu vou deixar só essa fábrica aqui mesmo. Eu não quero tirar ela daqui. Ela tá produzindo 11 equipamentos por dia. Deixa ela produzindo aí. Mas conforme nós formos tendo mais fábricas, eu quero uh, alocá-la no novo equipamento de infantaria. Né? Pra gente ter um equipamento que é um pouco mais forte. Colocando o mouse aqui dá pra ver. Ó. Defesa 22, ruptura 3, por exemplo. Essa aqui tem quanto? Defesa 20, ruptura 2, tá vendo? Então, aquele outro equipamento lá, ele deixa minhas infantarias, querendo ou não, um pouco mais fortes, né? Ah, não, falta exército aqui na frente, né? Pra mim, é, é, é tranquilo observar aqui que falta exército na frente, né? Certo? Falta exército aqui na frente. Falta exército. Tá bom. Deixa aí. Isso aqui já, a gente já cuidou. Posso implantar mais divisões. As divisões treinando aí, não tem problema não. Deixa elas treinarem ao máximo, Mas né? ainda não estão treinadas, estão ali, ó, 90, etc, etc. Deixa elas treinarem ao máximo, eu não preciso aloprar agora. Tem alguns dias ainda para justificar essa guerra aqui. Esses caras já estão aqui sofrendo atrito, e aí? Ah, na verdade, não sofrendo atrito, né? Mas é que eles não estão recebendo equipamento direito. Deixa eu tentar colocar caminhãozinho aqui. Ah, carro blindado, boa, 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 galera. Carro blindado, boa boa, boa, boa. Ah, uh, eu preciso. Preciso de mais fábricas civis, pra ser muito sincero. Com essas três fábricas aí, uh, Aqui, galera. Eis a questão. Tem algumas coisas pra se pesquisar. Eu acho que eu vou com a nova artilharia. Artilharia nível 2 vai valer a pena. Acho que eu vou com a nova artilharia. E aqui nós vamos começar a produzir carros blindados também, que são insanamente importantes pra gente. Agora é a questão. Eu vou tirar a fábrica de onde, né? Vamos tirar uma daqui. Pronto. Vou tirar uma daqui. O restante não dá pra tirar, não. Mas vamos tirar uma dali. 1,21 carros por semana. Oh, God! <laughs> Ai, tá bom. Tá bom, tá bom. É o que é, né, galera? É o que é. Deixa eu colocar um carrinho aqui na Polícia Militar. Deixa eu ver quanto que vai me custar isso. Carro blindado. Quantos carros blindados eu precisaria? Em teoria, nada, né? Tá. Vamos colocar esse carro blindado aqui. Deixa os carros blindados acontecerem aí, né? Quantos caminhões eu tenho nesse momento? Cinco caminhões. Não, tô devendo seis. Ok? Isso tudo que eu mudei aqui, galera. Tudo que eu mudei aqui, ó. Coloquei pra entregar de caminhão aqui, ó. Vamos entregar de caminhãozinho normal, pronto. Mas assim a gente não use tanto. Deixa eu ver. Um... Tá bom, necessário 25. Eu tenho 59 de reserva. Tranquilo. Vamos fazer aqui também. Entrega de caminhãozinho. Pega gente caminhãozinho, assim a galera não fica tão triste aqui de supply, certo? Certo. A gente tá cumprindo? Tá cumprindo, ok. Então deixa aí, galera. É isso aí, né? Opa! O que eu posso pegar aqui? Doutrina. É? Ah, eu tenho 100 pontos de doutrina aérea. Boa! Boa, boa, boa. Maravilhoso, galera. Ah, geralmente eu vou com essa doutrina do meio porque ele dá muito suporte. Eu tô usando caças, né? Talvez seja melhor vir por aqui mesmo. A superioridade aérea não seria interessante. Cara, eu vou descer nessa doutrina aqui. Eu vou descer nessa doutrina. Geralmente eu uso essa do meio. Eu acho ela um pouco mais forte se apoio aéreo é aproximado. A é destruição estratégica. Ah, não. Vamos com o apoio aéreo. Vai. Apoio aéreo é muito forte. A pena a gente manter aí, né? Continuar atento. Tá rolando. Você. Ser... Poderia Deixa eu ver os territórios aqui. Okay. É, não tá, não tá bem, não, galera. Tá feio o negócio. Pelo menos equipamento, né? E manpower a gente tem pra uh, suprimir aquilo ali. Tá faltando só os, cavalinho, os cavalinhos agora. Os carrinhos. Armas secretas, boa. Uh, eventualmente a gente vai precisar. Eventualmente a gente quer chegar nisso aqui também. Por enquanto, a gente pode ficar tranquilo. E agora vamos começar a descer em esforço de exército, pegar essas tranqueiras aqui que também vai ajudar a gente. Ok. Tem alguns pontos ali. Eu preciso muito começar a recrutar mais gente aqui pro nosso alto comando, né? Na pesquisa seria interessante ter esses caras. Doutrina terrestre, 10% a menos. Cara, seria. Contratar esse cara aqui seria bem interessante. Seria muito importante melhorar a condição dos trabalhadores aqui pra gente também. Eu acho que isso aqui é o próximo passo, porque a gente só tá com 54 estabilidade, tá vendo, Estabilidade conta demais. Vou colocar o mouse ali em cima. Estabilidade influenciando no rendimento das fábricas, na produção das docas, fábricas de bem de consumo, enfim, né? Tendo estabilidade, tem um monte de bônus ali que a gente quer esses bônus, a gente precisa desses bônus. Vamos se tem alguém aqui que a gente queira contratar. Esse cara aqui que dá mais estabilidade, mais 15 pontos, também é bem decente. Tá rolando? Isso hum... ah, aqui tá começando a cair, esses aqui chegou em 25%, que é bem ruim, começaram a perfurar, tá vendo? Chance de penetração da guarnição mais 50%. Por quê? Porque eles chegaram exatamente em 25% de. de. de resistência, tá? De resistência. Eu preciso de, de carrinhos, né? Isso é verdade. Eu preciso de 88 carrinhos. A gente não tem nem metade disso. Produzindo 2,7 por semana. Tudo bem que essa fábrica aqui ainda tá aquecendo, né? Ela tá em 22% da capacidade. Ela pode pelo menos triplicar. Mais que triplicar isso aqui. 3,5 vezes. 3 vezes 3,5 vezes. Nós vamos fazer ali. Uh, praticamente nove carrinhos por semana, que vai dar mais de um por dia, né? E, que já tá ok. É maravilhoso? É, é, é o que a gente quer? Não, a gente quer mais, né? quer mais. Mas já, já dá uma segurada. Os caras aqui estão sendo treinados, maravilhoso. Os que aqui estão prontos pra atacar, pra avançar, né? Eles se sentem mais confiantes do que as unidades aqui da frente. Provavelmente as unidades uh, do... da Argentina são um pouco piores do que as nossas unidades. Por isso, nosso cara tá confiante. Contudo, galera, ainda falta alguns dias, né? A Argentina pode aprontar aí pra cima da gente Importante ter isso em mente Isso aqui são as unidades 2 Witch, tá vendo? 12 Witch, perdão Ah, só que agora a gente tem que lidar Com essa, rebe com essa rebelião aqui, né Isso aqui é um problema, isso aqui é um problema Porque torra muito equipamento Repara, eu tô com 2.1k aqui já faz um tempo Ah, e torra muito menos power Opa, 50 fábricas Não, 50 fábricas Eu consigo pegar um o... Coisa? É. Não eu consigo. Ele conta que eu tenho quantas. Não fala, né? E aqui dá pra eu saber quantas fábricas eu tenho. Eu tenho 40 fábricas. 41. Certo? Tenho 41 fábricas. Tenho duas comprando coisas. Comprando aço, né? Então seria 43 fábricas. Tá. Ah, e mais alguns militares. Pouquíssimas fábricas militares, né, galera? A gente não, não, não pegou muitas. Posso modificar vocês? Tenho 80 pontos aqui. Eu poderia comprar essas coisas. Cara, tem um negócio aqui na real. Que geralmente tem. Que sempre vale a pena. Você, ganho de poder político. Custo de lei de mobilização. Você, velocidade de planejamento. Ganho de poder comando. Não. Ataque ah, de cavalaria. Penalidade de combate e abastecimento do território do núcleo. Custo de projeto. Não. Ah, velocidade de enxeramento. bomba de canhão ferroviário. Custo de projeto de unidade de companhia de engenheiros. Não. Ah, experiência de exército obtida mais 5%. Isso que é interessante. Ganho de poder de comando mais 0,2. Custo de doutrina terrestre menos 5. que vale a pena, né, galera? Ah, vale a pena, né? No curto prazo, aí, vale a pena. porque eu tenho aqui? Velocidade de estiramento. tiramento eu de tiramento, Defesa elástica. É, whatever. Não quero pegar nada daquilo ali, não. Quero começar a pegar minhas doutrinas de verdade. A gente tá com 84 pontos ali. Daqui a pouco a gente vai conseguir pegar as doutrinas, né? Ok. Polícia militar. Finalmente. Oh, God. Ah. Eu já posso ir com os próximos níveis aqui dos nossos engenheiros, do nosso recall, né? A companhia de sinal não seria uma ideia. A companhia de manutenção não seria uma ideia. A logística não seria uma ideia. os primeiro vão com engenheiros, porque engenheiros é obrigatório, né, galera? Todo mundo sabe que engenheiros é obrigatório. Uh, como é que tá isso aqui? Esses caras estão treinados. Eu poderia dar deployment nesses caras. Poderia dar deployment nesses caras. Aqui eu poderia também começar a colocar a companhia de recall. O problema é que a gente vai precisar de muitos carros blindados. Eu não tenho esses carros, né? Então talvez fosse melhor usar realmente com o caminhãozinho. A gente usar com o caminhãozinho. Eu vou utilizar aqui. Eu preciso de 300 caminhões. A gente não tem 300 caminhões. Então talvez seja melhor colocar um destacamento de reconhecimento normal. Vou utilizar equipamento de infantaria. Equipamento de infantaria nós temos. Quanto recall isso aqui vai dar? Cadê? Reconhecimento. Um ponto. Se eu fosse utilizar o caminhãozinho. 1.5. Se eu fosse utilizar os carrinhos. Uh, dois Cara, é, a diferença é grande, né? Gente é grande. Só que é importante mais ter os carrinhos no. na Polícia Militar. É, é realmente muito importante ter os carrinhos na Polícia Militar, porque segura demais, tá vendo a supressão? Segura muito. Uh, uma coisa que com certeza a gente quer fazer aqui, né, galera? Na nossa Polícia Militar é adicionar. De fato, polícia militar. Vamos salvar. Vamos esperar aqui. Como é, que, como é que vai torrar nosso equipamento de suporte? Deixa eu até ver como é que vai ser isso aqui. Não, não tô rotando assim, o sinal. Tá bom, tô, tô feliz, tô feliz, gostei. Né? Nossa pressão aqui agora tá tranquila, galera. Agora estamos sossegados, né? Estamos produzindo carrinhos ali o suficiente pra conseguir suprir isso aí. Ah, contudo, a gente não tem caminhão e não tem. Talvez usar Recon não seja a melhor das ideias aqui. I don't know. Vou encerrar esse episódio, galera. Vou encerrar. Deixa eu dar uma pensada aqui no, no, no que nós vamos fazer. Mais por prazer ter vocês comigo. Aquele um abraço do Arca. E até mais. Tchau, tchau.